de una estadía de postdoctorado por un año en el Departamento de Genética Humana de la Facultad de Medicina de la Universidad de Michigan, se dedicó al estudio de la genética humana. Investigó características normales y patológicas en un número grande de poblaciones humanas de todos los grupos étnicos, especialmente indígenas. Esas investigaciones involucraron diversos niveles como el molecular, citológico, fisiológico y del comportamiento. Colaboró en investigaciones de pasturas nativas de Río Grande do Sul, trigo, roedores, primates. Preocupado por los problemas de la comunidad, por muchos años mantuvo un servicio de asesoramiento genético, íntegramente gratuito y de asesoramiento judicial en los casos de determinación de la paternidad. Ocupó cargos directivos en el Instituto de Ciencias Naturales de la Universidad Federal de Río Grande do Sul. Fue presidente de la Sociedad Brasilera de Genética en dos oportunidades y ocupó cargos en otras sociedades científicas. Fue y es miembro del cuerpo editorial de revistas científicas brasileras y de otros países. Recibió condecoraciones, medallas y premios. En esta ocasión, quiero recalcar muy especialmente, por ser la conferencia de cierre de este congreso y por el tema de la conferencia, la preocupación permanente del doctor Salzano en impulsar la Asociación Latinoamericana de Genética. Fue uno de sus fundadores y a partir del congreso de Foz do Iguaçu, después de ese parate que había habido, ese intervalo en el cual no se realizaron congresos latinoamericanos, él retomó la idea, organizó el congreso de Foz do Iguaçu y lo tenemos permanentemente en todos los congresos de la Asociación Latinoamericana. También vuelvo a recalcar, fue presidente en dos oportunidades de la Sociedad Brasilera de Genética. Todo este apoyo brindado a la LAC fue el que nos llevó a invitarlo para dar la conferencia que se titula Ciencia en América Latina y en el Mundo. Cuatro décadas de placeres y dudas. Dudas. Doctor Salzano. Bueno, yo empiezo por salientar algo que é o monumento à dupla hélice que se encontra na frente do laboratório Cold Spring Harbor, Estados Unidos, e porque está relacionado com o lema deste congresso, e também porque muitos consideram que a elegância da estrutura do DNA lo hace a Mona Lisa da ciência. Então, creio que é apropriado apresentar a foto logo ao início desta charla. Pero, por que quatro décadas, placer e dúvidas? Bueno, quatro décadas porque esse é o tempo que me dei entre a fundação da LAG e este congresso. E placer, porque creio que há poucas atividades tão placenteras quanto a carreira de investigação e de enseñanza universitária. Porque, primeiro, nos faz com que, de alguma maneira, tengamos uma contribuição ao conhecimento general. Segundo, porque generalmente se forma uma grande rede de colegas por todo o mundo, amigos,
y tercero porque también hace parte de nuestro oficio preparar a los jóvenes para la misma carrera. Y entonces, sin duda, por lo menos para mí, siempre fue un placer trabajar. No era, en verdad, no considero trabajo lo que hago. Y dudas, porque a cada nueva tecnología que se desarrolla para la investigación, específicamente de genética, hay siempre un problema de adaptación de nuestros grupos para que estemos nuevamente en, digamos, no en la frontera del conocimiento, pero próximo. Yo empiezo entonces con una información sobre la LAC, Fundación y Organización Inicial. Y como está indicado aquí, fue fundada en 3 de julio de 1969 en mi universidad, más específicamente el auditorio del Hospital de Clínicas de la Universidad, y como una actividad del Congreso de la Sociedad Brasileña de Genética. Él hizo la organización de un consejo que era compuesto por 2 representantes de 6 países: Argentina, Brasil, Chile, México, Perú y Uruguay. Y la organización del primer congreso fue atribuida a un consejo, al directorio de la Sociedad Brasileña de Genética, que tenía un mandato entre 70 y 72, y que era presidido por Bernardo Beigel. Dito isso, eu vou apresentar um panorama muito esquemático sobre o que ocorreu no mundo em geral durante esse período, e indicando alguns eventos muito importantes que então abriram novos horizontes para a investigação em genética. E já começo com um latino-americano, Máximo Eduardo Gretz, que então com Marjorie Shaw desenvolveu o método de Bandeau CGNR de cromossomas. Pero advierto que ese es el único latinoamericano de la lista. Después, eso en 74, tenemos el método de Ames, fundamental para la cuestión de estudios de mutagénesis. 75, las técnicas de Salter y de Sanger y Carlson sobre la hibridización del ADN y el método de secuenciación. En 77, la técnica de Northern Blotting para la investigación de proteínas. Y en 78, el grupo de Bender desarrolló el método de chromosome walking de investigação de las ligações gênicas.
E na década de 80, começamos com, não com uma técnica, mas com um conceito fundamental de Lynn Margulis sobre a questão da importância das simbioses como origem da mitocôndria, cloroplastos e gnetosomas. Lá, no mesmo ano, sete colaboradores verificam a propriedade do RNA ribossômico de se autoprocessar. E Anderson, colaboradores, apresentam a primeira sequência completa de DNA mitocondrial humano, que serviu como referência por muito tempo. Em 82, temos a descoberta dos P, elementos P intracélula, que empieça toda uma série de investigações sobre os elementos transponíveis. Schwartz e Cantor desenvolvem o método de Pulsed Field Gradient Electrophoresis, campo pulsado, e que McInnes e colaboradores desenvolvem essa descobrem a função dos genes homeobox em Drosophila e que também abre um novo horizonte para a investigação da ontogênese em diferentes organismos. Em 85, temos a técnica de fingerprinting, que é uma revolução na genética forense. E site Mullis, a democratização, a técnica que democratizou o estudo do DNA, que é o PCR. Em 87 temos também a técnica fundamental, que é dos cromossomos artificiais de leveduras, que então se possibilitou também toda uma cascata de investigações sobre o genoma de diferentes organismos. Na década de 90, Flint Anderson e colaboradores desenvolvem a primeira terapia de terapia gênica em humanos, e Bloom e colaboradores verificam a possibilidade de edição de RNA. Depois, há a investigação da descoberta sobre os chamados genes dinâmicos, que são duplicações que podem levar a diferentes tipos de enfermidades, como o retardo de Gadalex. E os colaboradores, na questão da atividade da telomerase. E em 95, Craig Venter apresenta a primeira completa sequência nucleotídica de um organismo vivo, que é a Haemophilus influenzae. Logo após, um ano depois, Goffoy e colaboradores apresentam a primeira sequência completa de um eucarioto, Saccharomyces cerevisiae. 97, Wilmot Asseri, clone do primeiro mamífero, Dolly, e Frank e colaboradores demonstram que os telomeros se encurtam
a medida que los humanos viajasen. 2000 puede ser considerado como la década de la genómica. Ahí están el número de genomas completos que había en 31 de marzo de 2008. Eso está ya bastante superado, pero en la época teníamos 580 genomas completos de bactérias, 74 de eucariotos e 53 de árvore. Naturalmente, outros organismos, como organismos organelas, havia muito mais, como 1466 vírus e assim por diante, assim por adelante. Então, isso é uma visão muito superficial, como eu he dicho, sobre o status da genética nesta época. E agora volvemos a LAG e vocês têm aí uma lista de todos os presidentes e seus mandatos durante toda a vida da associação. Então, se começamos com o Brasil, pero hay toda una gama de países de la región de la cual salieron presidentes, indicando que la asociación fue verdaderamente una asociación latinoamericana y no una simple un simple apéndice de uno o dos naciones. Y ese es nuestro presidente honorario, Francisco Alberto Sáez, que estableció un rumbo. Fue él que declaró abierto la LAG en Porto Alegre. Y toda su vida fue un ejemplo que entonces todos intentamos seguir. Los congresos de la LAG también ocurrieron en diferentes países, generalmente el país del presidente. Entonces, también a toda una gama de lugares donde se hicieron esos congresos. La documentación que hay sobre ellos no es muy buena, pero yo pude recatar las diferentes áreas de la genética que representaban las comunicaciones libres. Son una indicación del universo, digamos, del Congreso. En seis de ellos: Bogotá, Alabama, Lima, Rio de Janeiro, Puerto Vallarta y Foz do Iguaçu. Y en la segunda, bueno, la segunda columna, los años, el total de comunicaciones y las áreas de la genética que en porcentaje que se presentaron ya. Entonces, puedes ver que Bogotá había solamente 197 comunicaciones, pero en Foz do Iguaçu el número era de casi 1500. Y en general el sujeto de la genética humana fue el más importante,
contribuição, especialmente em Puerto Vallarta, com 70% das apresentações, seguido por la genética animal, la genética vegetal, mutagenes e microorganismos menos representados, porque em geral têm congressos separados. Qual é o aspecto da produção mundial em termos de artículos referenciados em el mundo? Então, a produção nesses periódicos está aqui indicado com relação à Latinoamérica, o Brasil e o mundo. Então, há informação sobre 1.164.000 artículos no mundo, de los quais 58.000 aproximadamente provenindo de Latinoamérica e 31.600 de Brasil. Então, a contribuição brasileira com relação à Latinoamérica é de cerca de 55%, mas em termos de produção mundial, solamente 3%. E também indico aqui uma área especialmente importante para o desenvolvimento industrial, econômico, que é a área de matemática, e em la qual a representação de nesta região é aún menor. Como está a formação de recursos humanos em la região? Aí há então informação sobre o número de doutorados por área de conhecimento nessa época, 2002-2003. Essas são as diferentes áreas: biológica e física, computação e matemática, agricultura, social, engenharia e outras. Então, em na época, eram 40.710 doutorados completados em Estados Unidos, 1.800 aproximadamente em México, 8.000 um pouco em Brasil. E em geral não há muitas diferenças quanto às áreas, exceto que em Brasil a área de agricultura está bem mais representada do que em México ou Estados Unidos. Como está a cooperação entre os países de la região? Eu investiguei o ranking em termos de classificação de 1 a 10, de diferentes países, nações. Aqui está a Argentina, número de artículos considerados e a classificação quanto à colaboração com outros, com científicos de outros países.
Entonces, para todas las comparaciones, siempre los Estados Unidos están en primer lugar, que es natural porque es la potencia principal ahora de ciencia en todo el mundo. Mas entonces, la colaboración entre Argentina y Brasil, en términos de publicaciones, ocupa el tercer lugar. Y Chile el nono y México el décimo. Entonces, la colaboración con argentinos con brasileños es poco mejor que con Chile y México. Y en Brasil, de un total de 3.369 artículos, la porcentaje de colaboración con Estados Unidos es de 39%, con Argentina el rango es, la clasificación es de 7.6% y Chile y México están abajo, por debajo del décimo lugar. Entonces, la contribución, la colaboración entre Brasil, Chile y México es bastante limitada. ¿Cómo está el inverso? Los trabajos de chilenos y mexicanos con relación a esa colaboración. Chile, 954 artículos, 39% com colegas dos Estados Unidos. Argentina ocupa o sexto lugar, Brasil é o oitavo e México é o décimo. E nessa progressão de valores. E México, um total de 2.066 artículos, também Estados Unidos de primeiro, Brasil em oitavo, e somente 5%, e Argentina e Chile ocupam lugares mais alejados do décimo lugar. Então, há colaboração, mas limitada entre os, digamos, os principais países de América Latina. Agora há uma obsessão com relação aos fatores de impacto. Então, temos que publicar em revistas que tenham um fator de impacto poderoso, senão temos problemas de financiação e outras. E eu examinei aqui o impacto em uma revista importante, que é o PNAS, Proceedings of National Academy of Science, em artículos de latino-americanos com e sem a colaboração internacional. E começamos por Argentina, e esses valores se referem a 2006, e o fator de impacto dos artículos de argentinos em PNAS foi de 4.5, pero não há nenhum artigo publicado nesta revista de solamente argentinos. La misma cosa con México. El factor de impacto fue casi el doble, 8, pero ningún en que las instituciones mexicanas estuviesen únicamente en
como patrocinando o artigo. Em Brasil, aí a informação, todos os artigos são fator de impacto 18.2, pero se só se consideram os artigos em que só brasileiros estão como coautores, o valor baixa. Então, não é muito boa política de revistas em geral de alto impacto para ter latino-americanas entre si, com uma exceção. Chile, 5.5, quando considerar todos os artigos de chilenos nesta revista, e 7.2, quando somente chilenos assinam o artigo. E para comparação, temos os valores de Estados Unidos, em que praticamente não há diferença. Se só norte-americanos publicam ou se publicam mesmo com outros colegas de outros países. O que se pode dizer sobre a cooperação Argentina-Brasil especificamente? Eu vou citar um ou dois pontos aqui que indicam algum progresso nessa direção. Um deles é o Centro Brasileiro Argentino de Biotecnologia, que começou suas atividades em 1987 com um programa anual de pequenos cursos de curta duração. E até 2005 tínhamos 227 cursos realizados e um total de 2.351 alunos. Então, um programa considerável. Não somente isso, cerca de uma centena de projetos de investigação binacional foram financiados nesse período, e muitos desses como dinheiro semilla, como se diz, para começar projetos de natureza socioeconômica. E alguns dos sucessos desse centro inclui a produção do primeiro ratão transgênico, vacunas contra a doença da enfermidade, que é boca do ganado, diversas linhagens existentes em herbicidas em maíz e uma linhagem de ajo livre de vírus. Então, há uma série de progressos em relação a diversos tipos de produção econômica que foram resultantes desse centro que continua ativamente funcionando. Outra instituição que agora se afundado em Brasil, relacionada com Latinoamérica, é a Universidade Federal de Integração Latino-Americana, a sigla é UNILA, que foi concebida em 2007, portanto, 5 anos atrás, e está inserida em uma região trinacional, que inclui o noreste de Argentina, o leste de Paraguai e o oeste de Brasil. E
Ele já está funcionando em Foz do Iguaçu, Brasil, e agora está em pleno funcionamento. Por seus estatutos, metade dos estudantes são brasileiros, pero a outra metade é reservada a latino-americanos em geral. E inserida nessa estrutura está também o Instituto Mercosul de Estudos Avançados, que inclui 10 cátedras latino-americanas. E o propósito dessas cátedras é analisar as realidades latino-americanas, sociais, ambientais e biológicas. Portanto, um programa ambicioso e que se espera realize uma melhoria na integração de nós outros. E para finalizar, vou indicar alguns dos resultados que estão ocorrendo em Brasil em termos de política científica, para dar uma ideia do que está ocorrendo já. Então, um progresso fundamental na financiação de investigação em Brasil foram os chamados fundos setoriais para a investigação e o desenvolvimento. Isso se ocorreu em 1999 e desde então é uma importante fonte de financiação para todos os projetos de investigação brasileira. Em 2010, cerca de 950 milhões de dólares foram liberados para 17 áreas específicas de investigação. Ademais delas fontes federais, agora praticamente todos os estados, as províncias brasileiras têm fundações estaduais ou secretarias estaduais para o apoio da ciência. E recentemente foi lançado um programa muito ambicioso do governo federal, chamado Brasil Maior, para um intercâmbio mais aprofundado entre ciência e tecnologia. Esse programa está embasado em dois grandes itens relacionados com o crescimento econômico. Então, o primeiro são as políticas industriais e tecnológicas. E está se montando uma rede grande de institutos tecnológicos para apoiar o desenvolvimento industrial, com atenção especial a essas áreas que aqui estão listadas: microeletrônica, tecnologias de informação, reagentes médicos, agrotecnologia, nanotecnologia, biotecnologia, TV digital, novos materiais, fontes de combustão
geológica y meteorología. Entonces, esas son las áreas que se consideran como muy, muy importantes para que el país, la nación, se desarrolle de manera más eficiente. Y eso se está vinculado a esfuerzos estratégicos en 6 áreas. Primero, el programa nuclear brasileño. Segundo, el programa de las actividades espaciales. Tercero, ciencia y tecnología para la región amazónica, una región fundamental para, no solo para el país, pero para todo el mundo. Un Consejo Nacional de Meteorología. La cuestión de la disminución de las diferencias regionales en desarrollo, que es muy desigual, hay focos de desarrollo, especialmente en la región sudeste y sur, pero que no es verdadero para el noreste y el norte, por ejemplo, el centro-oeste. Y por último, también un programa muy fuerte de cooperación internacional alternativa y más desarrollada. Ahora, más de 1000 estudiantes brasileños están saliendo en ese momento, no en ese momento, pero este año, para diferentes instituciones más desarrolladas de Europa, Estados Unidos, para a su retorno impulsionar la investigación en mi país. De manera que el mensaje final que yo voy a presentar aquí es el siguiente. Brasil y otras naciones latinoamericanas tienen una política tradicional de comprar las llamadas cajas negras para obtener un atalho, un desarrollo más rápido, económico. Pero esa política solamente puede llevar a lo que se llama modernización reflexa, y con eso una dependencia cada vez mayor con relación a las naciones del primer mundo. Es por tanto necesario investir en recursos nacionales, y ahí yo estoy especialmente hablando de cerebros, de personas con capacidad para desarrollar ideas innovadoras, y con eso romper el círculo vicioso del subdesarrollo. Después de una estadía de postdoctorado por un año en el Departamento de Genética Humana de la Facultad de Medicina de la Universidad de Michigan, se dedicó al estudio de la genética humana. Investigó características normales y patológicas en un número grande de poblaciones humanas de todos los grupos étnicos, especialmente indígenas. Esas investigaciones involucraron diversos niveles como el molecular, citológico, fisiológico y del comportamiento. Colaboró en investigaciones de pasturas nativas de Río Grande do Sul, trigo, roedores, primates. Preocupado por los problemas de la comunidad, por muchos años mantuvo un servicio de asesoramiento genético, íntegramente gratuito, y de asesoramiento judicial en los casos de determinación de la paternidad.
Ocupó cargos directivos en el Instituto de Ciencias Naturales de la Universidad Federal de Río Grande do Sul. Fue presidente de la Sociedad Brasilera de Genética en dos oportunidades y ocupó cargos en otras sociedades científicas. Fue y es miembro del cuerpo editorial de revistas científicas brasileras y de otros países. Recibió condecoraciones, medallas y premios. En esta ocasión, quiero recalcar muy especialmente, por ser la conferencia de cierre de este congreso y por el tema de la conferencia, la preocupación permanente del doctor Salzano en impulsar la Asociación Latinoamericana de Genética. Fue uno de sus fundadores y a partir del congreso de Foz do Iguaçu, después de ese parate que había habido, ese intervalo en el cual no se realizaron congresos latinoamericanos, él retomó la idea, organizó el congreso de Foz do Iguaçu y lo tenemos permanentemente en todos los congresos de la Asociación Latinoamericana. También, vuelvo a recalcar, fue presidente en dos oportunidades de la Sociedad Brasilera de Genética. Todo este apoyo brindado a Lala fue el que nos llevó a invitarlo para dar la conferencia que se titula Ciencia en América Latina y en el Mundo. Cuatro décadas de placeres y dudas. Dudas. Doctor Salzano. Bueno, yo empiezo por salientar algo que é o monumento à dupla hélice que se encontra na frente do laboratório Cold Spring Harbor, Estados Unidos, e porque está relacionado com o lema deste congresso, e também porque muitos consideram que a elegância de la estrutura do DNA lo hace la Mona Lisa de la ciencia. Então, creo que é apropriado apresentar la foto logo ao início desta charla. Pero, por que quatro décadas, placer e dúvidas? Bueno, quatro décadas porque esse é o tempo que me dei entre a fundação da LAG e este congresso. E placer, porque creio que há poucas atividades tão placenteras quanto a carreira de investigação e de enseñanza universitária. Porque, primeiro, nos faz com que, de alguma maneira, tenhamos uma contribuição ao conhecimento general. Segundo, porque generalmente se forma uma grande rede de colegas por todo o mundo, amigos. E terceiro, porque também faz parte de nosso ofício preparar os jovens para a mesma carreira. E então, sem dúvida, por lo menos para mim, sempre foi um placer trabalhar. Não era, em verdade, não considero trabalho o que hago. E dúvidas, porque a cada nova tecnologia que se desenvolve para a investigação,
especificamente de genética, há sempre um problema de adaptação de nossos grupos para que estejamos novamente em, digamos, não em lá fronteira do conhecimento, mas próximo. Eu empiezo então com uma informação sobre a LAC, Fundação e Organização Inicial. E como está indicado aqui, foi fundada em 3 de julho de 1969, em minha universidade, mais especificamente auditório do Hospital de Clínicas da Universidade, e como uma atividade do Congresso da Sociedade Brasileira de Genética. Ele se hizo a organização de um consejo que era composto por 2 representantes de 6 países: Argentina, Brasil, Chile, México, Peru e Uruguai. E a organização do primeiro congresso foi atribuída a um conselho, ao diretório da Sociedade Brasileira de Genética, que tinha um mandato entre 70 e 72, e que era presidido por Bernardo Beigel. Dito isso, eu vou apresentar um panorama muito esquemático sobre o que ocorreu no mundo em geral durante esse período, e indicando alguns eventos muito importantes que então abriram novos horizontes para a investigação em genética. E já começo com um latino-americano, Máximo Eduardo Gretz, que então com Marjorie Shaw desenvolveu o método de Bandeau, CGNR, de cromossomas, mas advierto que esse é o único latino-americano da lista. Depois, desde 1974, temos o método de Ames, fundamental para a questão de estudos de mutagênesis. 1975, as técnicas de Salter e de Sanger e Carlson sobre a utilização do ADN e o método de sequenciação. Em 77, a técnica de Northern Blotting para a investigação de proteínas. E em 78, o grupo de Bender desenvolveu o método de chromosome walking, de investigação das ligações gênicas. Na década de 80, começamos com, não com uma técnica, mas um conceito fundamental de Lynn Margulis sobre a questão da importância da simbiose como origem da mitocôndria, cloroplastos e gnetosomas. No mesmo ano, 7 colaboradores verificam a propriedade do RNA ribossômico de se autoprocessar. E Anderson, colaboradores,
apresento a primeira sequência completa do DNA mitocondrial humano, que serviu como referência por muito tempo. Em 82, temos a descoberta dos elementos P intracelulares, que empieça toda uma série de investigações sobre os elementos transponíveis. Schwartz e Cantor desenvolvem o método de Pulsed Field Gradient Electrophoresis, campo pulsado, e que máquinas e colaboradores desenvolvem essa descobrem a função dos genes homeobox em Drosophila e que também abre um novo horizonte para a investigação da ontogênese em diferentes organismos. Em 1985, temos a técnica de fingerprinting, que é uma revolução na genética forense, e site models, a democratização, a técnica que democratizou o estudo do DNA, que é o PCR. Em 87 temos também a técnica fundamental, que é dos cromossomos artificiais de leveduras, que então se possibilitou também toda uma cascata de investigações sobre o genoma de diferentes organismos. Na década de 90, Flint Anderson e colaboradores desenvolveram a primeira terapia de terapia gênica em humanos, e Bloom e colaboradores verificam a possibilidade de edição de RNA. Depois, há a investigação da descoberta sobre os chamados genes dinâmicos, que são duplicações que podem levar a diferentes tipos de enfermidades, como o retardo de Gadalex. E colaboradores na questão da atividade da telomerase. E em 95, Craig Venter apresenta a primeira completa sequência nucleotídica de um organismo vivo, que é a Haemophilus influenzae. Logo após, um ano depois, Goffoy e colaboradores apresentam a primeira sequência completa de um eucarioto, Saccharomyces cerevisiae. 97, Wilmot Asser, clone do primeiro mamífero, Dolly, e Frank e colaboradores demonstram que os telomeros se encurtam à medida que os humanos envelhecem. 2000 pode ser considerado como a década da genômica. Aí está o número de genomas completos que havia em 31 de março de 2008. Isso está já bastante superado, mas na época tínhamos 580 genomas completos de bactérias, 74 de eucariotos e 53 de arqueas.
naturalmente outros organismos, como organismos organelas, havia muito mais, como 1466 vírus e assim por diante, assim por adelante. Então, isso é uma visão muito superficial, como eu já disse, sobre o status da genética nesta época. E agora volvemos à LAG e vocês têm aí uma lista de todos os presidentes e seus mandatos durante toda a vida da associação. Então, nós começamos com o Brasil, mas há toda uma gama de países da região de la qual saíram presidentes, indicando que a associação foi verdadeiramente uma associação latino-americana e não uma simples um simples apêndice de uma ou duas nações. E esse é nosso presidente honorário, Francisco Alberto Salles, que estabeleceu um rumo. Foi ele que declarou aberto a LAG em Porto Alegre. E toda sua vida foi um exemplo que então todos tentamos seguir. Os congressos da LAG também ocorreram em diferentes países, generalmente o país do presidente. Então, também há toda uma gama de lugares onde se fizeram esses congressos. A documentação que há sobre eles não é muito boa, mas eu pude recatar as diferentes áreas da genética que representavam as comunicações livres. Então, uma indicação do universo, digamos, do Congresso. Em seis eixos: Bogotá, Alabama, Lima, Rio de Janeiro, Porto Vallarta e Foz do Iguaçu. E na segunda coluna, dos anos, é o total de comunicações e das áreas da genética que em percentagem que se apresentaram já. Então, para dizer que Bogotá havia somente 197 comunicações, mas em Foz do Iguaçu já o número era de quase 1.500. E, em general, o sujeito de la genética humana foi o mais importante em contribuição, especialmente em Puerto Vallarta, com 70% das apresentações, seguido por la genética animal, la genética vegetal, mutagenes e microorganismos menos representados, porque, em geral, têm congressos separados. Qual é o aspecto da produção mundial em termos de artículos referenciados em el mundo?
Entonces, la producción en esos periódicos está aquí indicado con relación a Latinoamérica, Brasil y el mundo. Entonces, hay una información sobre 1.164.000 artículos en el mundo, de los cuales 58.000 aproximadamente provenieron de Latinoamérica y 31.600 de Brasil. Entonces, la contribución brasileña con relación a Latinoamérica es de cerca de 55%, pero en términos de producción mundial, solamente 3%. Y también indico aquí un área especialmente importante para el desarrollo industrial, económico, que es la área de matemática, y en la cual la representación en esta región es aún menor. ¿Cómo está la formación de recursos humanos en la región? Ahí hay entonces información sobre el número de doctorados por área de conocimiento en esa época, 2002-2003. Esas son las diferentes áreas: biológica y física, computación, matemática, agricultura, social, ingeniería y otras. Entonces, en la época eran 40.710 doctorados completados en Estados Unidos, 1.800 aproximadamente en México, 8.000 un poco en Brasil. Y en general no hay muchas diferencias quanto às áreas, exceto que em Brasil a área de agricultura está bem mais representada do que em México ou Estados Unidos. Como está a cooperação entre os países da região? Yo investigué el ranking en términos de clasificación de 1 a 10, de diferentes países, naciones. Aquí está Argentina, número de artículos considerados y la clasificación cuanto a colaboración con otros, con científicos de otros países. Entonces, para todas las comparaciones, siempre los Estados Unidos están en primer lugar, que es natural porque es la potencia principal ahora de ciencia en todo el mundo. Mas entonces la colaboración entre Argentina y Brasil en términos de publicaciones ocupa el tercer lugar, y Chile el nono y México el décimo. Entonces la colaboración con de argentinos con brasileños es poco mejor que con Chile y México.
E em Brasil, de um total de 3.369 artículos, a porcentagem de colaboração com Estados Unidos é de 39%, com Argentina, o rango é, a classificação é de 7,6%, e Chile e México estão abaixo, por debaixo do décimo lugar. Então, a contribuição, a colaboração entre Brasil, Chile e México é bastante limitada. Como está o inverso, os trabalhos de chilenos e mexicanos com relação a essa colaboração? Chile, 954 artículos, 39% com colegas dos Estados Unidos. A Argentina ocupa o sexto lugar, Brasil é o oitavo e México é o décimo. E nessa progressão de valores. E México, um total de 2.066 artículos, também Estados Unidos de primeiro, Brasil em oitavo, e somente 5%, e Argentina e Chile ocupam lugares mais alejados do décimo lugar. Então, há colaboração, mas limitada entre os, digamos, os principais países da América Latina. Agora há uma obsessão com relação aos fatores de impacto. Então, temos que publicar em revistas que tenham um fator de impacto poderoso, senão temos problemas de financiação e outras. E eu examinei aqui o impacto em uma revista importante, que é do PNAS, Proceedings of National Academy of Science, em artigos de latino-americanos com e sem a colaboração internacional. E começamos por Argentina, e esses valores se referem a 2006, e o fator de impacto dos artigos de argentinos em PNAS foi de 4,5. Pero não há nenhum artigo publicado nesta revista de solamente argentinos. A mesma coisa com México. O fator de impacto foi quase o dobro, o doble, 8, mas nenhum em que as instituições mexicanas estivessem unicamente como patrocinando o artigo. Em Brasil, há a informação, todos os artigos são fator de impacto 8,2, mas se só se consideram os artigos em que só brasileiros estão como coautores, o valor baixa. Então, não é muito boa política de revistas, em geral, de alto impacto, ter latino-americanos entre si, com uma exceção. Chile, 5,5,
quando considerar todos os artigos de chilenos nesta revista, e 7.2 quando somente chilenos assinam o artigo. E para comparação, temos os valores dos Estados Unidos, em que praticamente não há diferença. Se solo norte-americanos publicam ou se publicam mesmo com outros colegas de outros países. O que se pode dizer sobre a cooperação Argentina-Brasil especificamente? Eu vou citar um ou dois pontos aqui que indicam algum progresso nessa direção. Um deles é o Centro Brasileiro Argentino de Biotecnologia, que começou suas atividades em 1987 com um programa anual de pequenos cursos de curta duração. E até 2005 tínhamos 227 cursos realizados e um total de 2.351 alunos. Então, um programa considerável. Não somente isso, cerca de uma centena de projetos de investigação binacional foram financiados nesse período, e muitos desses como dinheiro semija, como se diz, para começar projetos de natureza socioeconômica. E alguns dos sucessos desse centro inclui a produção do primeiro ratão transgênico, vacunas contra a doença da enfermidade que é boca do ganado, diversas linhagens resistentes a herbicidas em maíz e uma linhagem de ajo livre de vírus. Então, há uma série de progressos em relação a diversos tipos de produção econômica que foram resultantes desse centro que continua ativamente funcionando. Outra instituição que agora se afundado em Brasil, relacionada com Latinoamérica, é a Universidade Federal de Integração Latino-Americana, a sigla UNILA, que foi concebida em 2007, portanto 5 anos atrás, e está inserida em uma região trinacional, que inclui o noreste de Argentina, o leste de Paraguai e o oeste de Brasil. E ele está funcionando em Foz do Iguaçu, Brasil, e agora está em pleno funcionamento. Por seus estatutos, metade dos estudantes são brasileiros, pero a outra metade é reservada a latino-americanos em geral. E inserida nessa estrutura está também o Instituto Mercosul de Estudos Avançados, que inclui 10 cátedras latino-americanas. E o propósito dessas cátedras é analisar
das realidades latino-americanas, sociais, ambientais e biológicas. Portanto, um programa ambicioso e que se espera haja um realíssimo na melhoria e na integração de nós outros. E para finalizar, vou indicar alguns dos resultados que estão ocorrendo em Brasil em termos de política científica, para dar uma ideia de do que está ocorrendo já. Então, um progresso fundamental na financiação de investigação em Brasil foram os chamados fundos setoriais para a investigação e o desenvolvimento. Isso se ocorreu em 1999 e desde então é uma importante fonte de financiação para todos os projetos de investigação brasileira. Em 2010, cerca de 950 milhões de dólares foram liberados para 17 áreas específicas de investigação. Además de las fuentes federales, ahora prácticamente todos los estados, las provincias brasileñas, tienen fundaciones estaduales o secretarías estaduales para el apoyo de la ciencia. Y recientemente fue lanzado un programa muito ambicioso do governo federal, chamado Brasil Maior, para um intercâmbio mais aprofundado entre ciência e tecnologia. Esse programa está embasado em dois grandes itens relacionados com o crescimento econômico. Então, as primeiras são as políticas industriais e tecnológicas. E está se montando uma rede grande de institutos tecnológicos para apoiar o desenvolvimento industrial, com atenção especial a essas áreas que aqui estão listadas: microeletrônica, tecnologias de informação, reagentes médicos, agrotecnologia, nanotecnologia. Biotecnologia, TV digital, novos materiais, fontes de combustão biológica e meteorologia. Então, essas são as áreas que se consideram como muito importantes para que o país, a nação, se desenvolva de maneira mais eficiente. E isso se está vinculado a esforços estratégicos em seis áreas. Primeiro, o programa nuclear brasileiro. Segundo, o
programa das atividades espaciais. Terceiro, ciência e tecnologia para a região amazônica, uma região fundamental para, não só para o país, mas para todo o mundo. Um Conselho Nacional de Meteorologia. A questão da diminuição das diferenças regionais em desenvolvimento, que é muito desigual. Há focos de desenvolvimento, especialmente na região sudeste e sul, mas que não é verdadeiro para o noreste e o norte, por exemplo, o centro-oeste. E, por último, também um programa muito forte de cooperação internacional alternativa e mais desenvolvida. Agora, mais de 1000 estudantes brasileiros estão saindo nesse momento, este ano, para diferentes instituições mais desenvolvidas da Europa, Estados Unidos, para a seu retorno impulsionar a investigação em meu país. De maneira que o mensagem final que eu vou apresentar aqui é o seguinte: Brasil e outras nações latino-americanas têm uma política tradicional de comprar as chamadas caixas negras para obter um atalho, um desenvolvimento mais rápido, econômico. Pero essa política solamente pode levar a lo que se chama modernização reflexa. E, com isso, uma dependência cada vez maior com relação às nações do primeiro mundo. É, portanto, necessário investir em recursos nacionais. E aí eu estou especialmente falando de cérebros, de pessoas com capacidade para desenvolver ideias inovadoras e, com isso, quebrar, romper o círculo vicioso do subdesenvolvimento. E somente dessa maneira, então, será possível alcançar o objetivo de um nível de vida melhor para todos os latino-americanos, independentemente de sexo, raça e condição social, socioeconômica. Graças.
Congreso está Mauricio Morava y Juan Carlos. Bueno, llegamos al final de este 15 Congreso Latinoamericano de Genética, 41 Congreso de la Sociedad Argentina de Genética, 45 Congreso de la Sociedad de Genética de Chile y segunda reunión regional SAC Litoral. Al menos desde la organización del Congreso y desde la Sociedad Argentina de Genética, estamos muy contentos por la concurrencia y la llegada de congresistas de distintos países de América Latina y del mundo. Y como todos han recalcado, y nosotros también hemos observado, la cantidad y el elevadísimo porcentaje de estudiantes de grado y posgrado que, según vi en los primeros números finales del Congreso, creo que llegan casi al 60% de los congresistas. Esto nos hace pensar que tenemos que continuar con estos esfuerzos de realizar estos congresos latinoamericanos de genética, porque evidentemente hay una demanda de gente joven que tenemos atrás y tenemos que impulsar y fomentar esta actividad de discusión de trabajos, de presentación de trabajos, de integración y de apoyarlos para que puedan llegar a desarrollarse, digamos, en su actividad profesional como investigadores. A todos, muchísimas gracias. Vuelvo a repetir lo que decía el domingo en la inauguración. Muchísimas gracias por el envío de propuestas para el programa científico, por la búsqueda de fondos, por la colaboración, por los envíos de mensaje de ánimos en algunos momentos, que fueron realmente muy valiosos. A todos ustedes, a los que estuvieron más involucrados en la organización del Congreso, a los miembros de la Comisión Directiva de la Sociedad Argentina de Genética y a los colegas chilenos. Bueno, muchísimas gracias a todos y esperamos vernos dentro de 2 años en Brasil, en México, no sé, pero espero que esto podamos solucionarlo y que le demos continuidad a los congresos latinoamericanos de genética. Muchas gracias a todos. Bueno, nada más expresar la gratitud de los chilenos que vinieron a este congreso, miembros de la Sociedad de Genética de Chile y otros investigadores, no necesariamente de nuestra sociedad, pero que participaron en el Congreso. Tal como lo decía la Presidenta de la Sociedad Argentina de Genética, rescatar el tema de la participación de jóvenes, tanto de pregrado como de posgrado, que evidentemente requieren que la sociedad se haga cargo, se responsabilice de algún modo de preservar este tipo de instancias de participación, de discusión, de poder estar cara a cara con investigadores de renombre, pero también estar cara a cara con sus pares, discutiendo los pósters, participando en las actividades, en cada una de las actividades que se presentan, y por tanto comprometernos de algún modo con la idea de mantener la sociedad, de tener ojalá la certeza de cierta manera de estar pensando en el 2014 en México o el 2014 en Brasil. Tenemos acá al doctor Salzano, que nos mostró cifras que hacen pensar de que Brasil puede con una LAC 2014 sin problemas en términos científicos y económicos. Pero en el fondo, rescatar básicamente el hecho de que ha sido una posibilidad de que la gente esté viéndose las caras, conversando sobre los temas. Y al fin de cuentas, como partimos diciendo,
recuperando amistades o estableciendo nuevas amistades que al final de cuentas se convierten en vínculos científicos, en relaciones que pueden dar frutos tanto en los términos emocionales como en productos que puedan tener un buen ISI para ir mejorando esos valores que mostraba el doctor Salzano. Así que solo reiterar los agradecimientos a la organización que nos ha permitido estar muy bien en términos de disfrutar la ciudad de Rosario y de estar además en un excelente congreso. Así que solo eso, darle las gracias a todos y muchas gracias a la organización. Bueno, llegó el final y no me quedan, como decía Marinés, tuvimos representados en este congreso 23 países, para que, algunos como Eslovaquia, República Checa, además de los tradicionales de Latinoamérica y de Europa. Y lo que más le llamó la atención a los invitados que tuvimos en la conferencia, que fueron verdaderamente de un alto valor científico, es la gran cantidad de gente joven, y que vuelvo a reiterar como en el discurso de apertura. Eso nos indica que tenemos mucho futuro y que nos deja muy tranquilos de que las cosas van a mejorar, va a incrementarse cada vez más. Acaba de estar con el secretario de Agricultura, que pasó a cerrar el foro de bioenergía y manifestó todo su apoyo para que la sociedad de genética siga avanzando en esto. Para los que no estuvieron en la asamblea, esperamos que tengamos un reemplazante del presidente de la LAC, así que haremos las gestiones para que el 2014 podamos tener el congreso. Pero recuerden que como nuestros congresos cada vez se van haciendo más internacionales, en octubre del 2013 ya se está organizando el Congreso Argentino de Genética, que va a ser en la ciudad de Salta, y que como aquí hay muchos extranjeros, es una de las bellezas argentinas que va a ser muy interesante que visiten. No me queda más que agradecer infinitamente a través de Marinés a toda la comisión local, veo a varios aquí, a quien les agradezco infinitamente todo el trabajo que hicieron, que me facilitaron mucho, mucho la tarea, y principalmente a Marinés en la doble función de presidente del Congreso y como presidente de la Sociedad Argentina de Genética, los demás compañeros de la comisión, queremos hacerle un presente, en este caso me toca a mí entregarle para que recuerde que estuvimos a su lado. Gracias. Compañeros de la comisión directiva de la SACES, ¿no? Sí, de la Sociedad Argentina de Genética. Ha sido un placer realmente organizar este congreso, a pesar del trabajo, el esfuerzo, el cansancio, etcétera. Pero bueno, la semana que viene comenzamos con Salta, o sea que tenemos un fin de semana de descanso. Muchas gracias a todos. E somente dessa maneira, então, será possível alcançar o objetivo de um nível de vida melhor para todos os latino-americanos, independentemente de sexo,
raça e condição socioeconômica. Graças. Bien, para cerrar el congreso está Mauricio Morava y Juan Carlos. Bueno, llegamos al final de este 15 Congreso Latinoamericano de Genética, 41 Congreso de la Sociedad Argentina de Genética, 45 Congreso de la Sociedad de Genética de Chile y segunda reunión regional SAC Litoral. Al menos desde la organización del Congreso y desde la Sociedad Argentina de Genética, estamos muy contentos por la concurrencia y la llegada de congresistas de distintos países de América Latina y del mundo. Y como todos han recalcado, y nosotros también hemos observado, la cantidad y el elevadísimo porcentaje de estudiantes de grado y posgrado, que según vi en los primeros números finales del Congreso, creo que llegan casi al 60% de los congresistas. Esto nos hace pensar que tenemos que continuar con estos esfuerzos de realizar estos congresos latinoamericanos de genética, porque evidentemente hay una demanda de gente joven que tenemos atrás y tenemos que impulsar y fomentar esta actividad de discusión de trabajos, de presentación de trabajos, de integración y de apoyarlos para que puedan llegar a desarrollarse, digamos, en su actividad profesional como investigadores. A todos, muchísimas gracias. Vuelvo a repetir lo que decía el domingo en la inauguración. Muchísimas gracias por el envío de propuestas para el programa científico, por la búsqueda de fondos, por la colaboración, por los envíos de mensaje de ánimos en algunos momentos, que fueron realmente muy valiosos. A todos ustedes, a los que estuvieron más involucrados en la organización del Congreso, a los miembros de la Comisión Directiva de la Sociedad Argentina de Genética y a los colegas chilenos. Bueno, muchísimas gracias a todos y esperamos vernos dentro de 2 años en Brasil, en México, no sé, pero espero que esto podamos solucionarlo y que le demos continuidad a los congresos latinoamericanos de genética. Muchas gracias a todos. Bueno, nada más expresar la gratitud de los chilenos que vinieron a este congreso, miembros de la Sociedad de Genética de Chile y otros investigadores, no necesariamente de nuestra sociedad, pero que participaron en el Congreso. Tal como lo decía la Presidenta de la Sociedad Argentina de Genética,
rescatar el tema de la participación de jóvenes, tanto de pregrado como de posgrado, que evidentemente requieren que la sociedad se haga cargo, se responsabilice de algún modo de preservar este tipo de instancias de participación, de discusión, de poder estar cara a cara con investigadores de renombre, pero también estar cara a cara con sus pares, discutiendo los póster, participando en las actividades, en cada una de las actividades que se presentan, y por tanto comprometernos de algún modo con la idea de mantener la sociedad, de tener la, ojalá la certeza de cierta manera de estar pensando en el 2014 en México o el 2014 en Brasil. Tenemos acá al doctor Salzano, que nos mostró cifras que hacen pensar de que Brasil puede con una LAC 2014 sin problemas en términos científicos y económicos, pero en el fondo rescatar básicamente el hecho de que ha sido una posibilidad de que la gente esté viéndose las caras, conversando sobre los temas y al fin de cuentas, como partimos diciendo, recuperando amistades o estableciendo nuevas amistades que al final de cuentas se convierten en vínculos científicos, en relaciones que pueden dar frutos tanto en los términos emocionales como en productos que puedan tener un buen ISI para ir mejorando esos valores que mostraba el doctor Salzano. Así que solo reiterar los agradecimientos a la organización que nos ha permitido estar muy bien en términos de disfrutar la ciudad de Rosario y de estar además en un excelente congreso. Así que solo eso, darle las gracias a todos y muchas gracias a la organización. Bueno, llegó el final y no me quedan, como decía Marinés, tuvimos representados en este congreso 23 países, para algunos como Eslovaquia, República Checa, además de los tradicionales de Latinoamérica y de Europa. Y lo que más le llamó la atención a los invitados que tuvimos en las conferencias, que fueron verdaderamente de un alto valor científico, es la gran cantidad de gente joven, y que vuelvo a reiterar como en el discurso de apertura. Eso nos indica que tenemos mucho futuro y que nos deja muy tranquilos de que las cosas van a mejorar, va a incrementarse cada vez más. Acaba de estar con el secretario de Agricultura, que pasó a cerrar el foro de bioenergía y manifestó todo su apoyo para que la sociedad de genética siga avanzando en esto. Para los que no estuvieron en la asamblea, esperamos que tengamos un reemplazante del presidente de la LAC, así que haremos las gestiones para que el 2014 podamos tener el congreso. Pero recuerden que como nuestros congresos cada vez se van haciendo más internacionales, en octubre del 2013 ya se está organizando el Congreso Argentino de Genética, que va a ser en la ciudad de Salta, y que como aquí hay muchos extranjeros, es una de las bellezas argentinas que va a ser muy interesante que visiten. No me queda más que agradecer infinitamente a través de Marinés a toda la comisión local, veo a varios aquí, a quien les agradezco infinitamente todo el trabajo que hicieron, que me facilitaron mucho la tarea, y principalmente a Marinés en el la doble función de presidente del Congreso y como presidente de la Sociedad Argentina de Genética, los demás compañeros de la comisión, queremos hacerle un presente, en este caso me toca a mí entregarle para que recuerde que estuvimos a su lado. Gracias.
gracias a todos los compañeros de la comisión directiva de la SACES, ¿no? Sí, de la Sociedad Argentina de Genética. Ha sido un placer realmente organizar este congreso, a pesar del trabajo, el esfuerzo, el cansancio, etcétera. Pero bueno, la semana que viene comenzamos con Salta, o sea que tenemos un fin de semana de descanso. Muchas gracias a todos.